Grande, recebendo aqui, através do Ministério do Turismo, da Secretaria Especial de Cultura e a Ultragás, uma edição aqui para Campo Grande, pela primeira vez, especial, trazendo cinema para os bairros de Campo Grande. É uma ação que Campo Grande precisava, a valorização do audiovisual, o acesso à cultura. Nós sabemos que a cultura encontra-se em todos os lugares, mas o acesso dela é isso, trazendo, fazendo com que realmente chegue através do audiovisual de uma forma tranquila, trazendo pipoca, trazendo refrigerante, trazendo um filme aconchegante para as nossas crianças campograndenses, das escolas próximas aqui da comunidade do Lajeado, e que você tenha certeza. Cada vez mais, Campo Grande, nos seus bairros, através dessa parceria maravilhosa, a prefeitura consegue chegar e alcançar seu objetivo, que é entretenimento, cultura, lazer. E que principalmente isso é saúde. Muito obrigada, espero que volte mais sempre em Campo Grande.